pardo suíço, filho do touro tênis, o melhor touro pardo suíço do mundo. Francisco tá tratando dele aqui. Vai tratar do bezerro, Francisco? É bem grandão. Hein? Vai bem grandão. Já deu ração, né? Vai fazer um touro. É, negada. Devagarzinho, nós vamos finalizando. Devagarzinho vai sendo finalizado. Estamos mais perto do que longe. Estamos mais perto do que longe. As colunazinhas.